Estou aqui, junto à costa do Panamá, onde acabámos de recuperar o que pensamos ser o caixão do lendário explorador Sir Francis Drake, que foi sepultado no mar há mais de 400 anos. Tenho certeza de que quer profanar os restos mortais do seu antepassado? Dito assim, até parece obsceno. Pensava que não acreditava em mim. Bem, eu fiz a minha pesquisa e, pelos vistos, Francis Drake não tinha filhos. Bem, a história pode estar errada, sabe? Por exemplo, não se pode profanar um caixão vazio. Mas que diabo! Que esperta! O que é? Mostre lá! Não, nem pensar! Só falamos do caixão, mais nada! Espera aí, se o meu programa não tivesse financiado esta exposição... Ei, então... já tem a sua história! Olha, Sr. Drake, você assinou um contrato! Eu tenho o direito de ver tudo o que se faz! O que ia dizer? Sally, temos problemas, despacha-te! Ok. O que é que se passa? Piratas. Piratas? Sim, são dos modernos. E não fazem prisioneiros. Ou menos masculinos. Espera, do que é que está a falar? Não devíamos chamar as autoridades ou algo assim? Seria uma excelente ideia, mas não temos propriamente licença para estar aqui. O quê? Pois, e a menos que eu queira acabar numa prisão no Panamá, temos de ser nós a tratar disto. E o que é pior? É óbvio que nunca esteve numa prisão panamiana. Sabe usar esta coisa? Sim, é como uma câmara. É só apontar e disparar. Linda menina. Vamos a isto.